Então fala galera, quem tá falando aqui é o Jonathan, esse canal Strict Filmes. Rapaziada, tem uma Saveiro da Bell Volks aqui na estilo hoje, beleza? E ó, espirrou, hein? Tem uma Saveiro da Bell Volks aqui na estilos hoje e um Golf Mochezão. Então já deixa o like aí, se inscreve no canal e tamo junto, é nóis. Vai sair vídeo oficial dela aí, não vai sair hoje, beleza? Porque o moleque tá na correria aqui, ele vai ter que ir embora. Mas esse aqui é o canal, viu rapaziada? Você é louco. E desse aqui, quem é que lembra desse aqui? Alô, Lúcio. É estilo, né, pai? Cê é louco. Ó. Esse carro ficou top demais, viu, velho? Golf Mochezão. Esse carro ficou muito top, rapaziada, né? Falando não. Cê é louco. Ah, os caras já tá aqui já, ó. Aí sim, hein? Ó, o negão reclamou quando eu vi que o carro dele tava sujo. Botou até o moleque pra secar aqui agora, moço. Esse trem tá limpo agora. Eu quero ver ele perder a vergonha pra gravar o vídeo comigo. Rapaziada, eu não vou gravar a Saveiro hoje, beleza? Da Bell Volks que tá ali, mas já peguei o número do mano. Não vou gravar hoje porque ele tá na correria, ele já vai descer pra casa. Então é isso aí. Os moleques vai colar aqui pra pegar os adesivos. Vai encostar muito carro top aqui hoje. Eu vou mostrar tudo pra vocês, beleza? Tamo junto. Não, eu vim lá na loja do cara pra gravar e eu saí comprando, moço. Calma aí. É esse aqui que tu falou que fez cara pro cara e o cara não desistiu? Hã? Vamos, pá, é meu já. Olha aí. Agora vai. Hã? Quero não. Eu não vou abrir a outra não, mas tá aí. Vamos ver se esse trem grita, né? Ai, rapaziada, aqui não para de chegar carro, filho. Deboche, viu, pai? Aí, rapaziada, o homem me rastreou aqui. Bora pra mais um vídeo. Mais um vídeo, me sequestrou, tô descendo aí, ó. Ai, tá penga, quem tem dó é violão. Então é isso aí, daqui a pouco vamos trocar o adesivo. Tá um antigo, ou tá sem, né? Não, olha lá, tá lá atrás, tá lá atrás. Tá me tirando. O link do Fabrício vai estar na descrição do vídeo, beleza? E vamos voltar com tudo, né? Porque com o Jonathan, tudo. se não fosse o Jonathan na minha vida, eu já ia falar pra ele cortar aqui. 2 semanas que é pro cara ir lá em casa. Vou passar o bisu ali pra ele de edição. E é isso aí, rapaziada. Tamo junto, é nóis. Eita, gasolina tá como? Daquele jeito. É nóis. Tá parando já, ó. Vixe, mas acabou. É doido, né? Fala um trem desse não. Olha, Família, tive que comprar. Rapaziada. Não vou botar muito som no Golf, então tive que comprar. Vamos ver se funciona bem. São os Zeus. Comprei 4, vai para as portas e um cara preta, beleza? Vamos ver se esse trem agora toca ou não toca. Poca o trem agora. É. Piriguete, é vítima das comunidades, ô xerecuda. ele aprendeu o lado bom da vida de ter banda. Oh, aí, velho. Tem 2 bandas Cê é louco. Ficou bonitinho, hein? Aí a fontezinha de 40. O crossover ali na frente. Uhum. O meu aqui tem uma porta forrada. E aí eu tô com 2 tweets daquele 2 vias. Sei, pequenininho. Pequenininho. Eu vou colocar mais 2 aqui atrás e uma Taramps 400 pra tocar os tweets. Caralho, mas toca demais, viu, velho? Você é louco. Aonde?
Não, pô, calma aí, vou te explicar. Então fala galera, quem tá falando aqui é o Jonathan, esse canal Strict Filmes. Hoje tô no rolê brabo aqui, tá encostando nas naves. Tem um Palio que eu já gravei, o Prisma eu não gravei, vou gravar hoje, beleza? Tá geral aqui, já comprando os adesivos, colando no carro. Então já deixa o like aí, se inscreve no canal e tamo junto. E aí, aqui é o que? É rosca? Rosca. Rosca, olha ela lá. Nós vamos gravar esse carro aí hoje. Mesmo se o dono não querer, mas nós vamos gravar ele. O Ratos foi pra casinha já. Sempre foi casinha hoje já. Sempre foi casinha já pra gravar. Não tem nem outra Tá aí. história não. Família, tava ali agora gravando os moleques da Low Dub, meu filho tá aí. Opa, boa tarde, paz do senhor. E agora a gente vai gravar um cruze aqui do Mano Wesley, beleza? Tô me encostando aqui, rapaziada. Pegar a máscara, gay. E tô vendo o carro aqui. Aí, rapaziada, é isso aí. O de hoje, cê é louco, hein?